Vida de Artista volta conversando com a galera do Clube do Vinil. E eu queria entrar num assunto que a gente conversou muito sobre ele no Vida de Artista da rádio, que é preço, né? Mercado. A gente tem hoje, a gente reclama muito dos preços dos CDs, né? Que derivou o mercado pirata, que é outra discussão. E o que se pode dizer dos preços dos novos vinis? Tá bem caro o negócio, né? Muito caro. A produção brasileira realmente ainda tá engatinhando, né? Nessa questão dessa volta, né? O preço ainda tá muito pesado para quem é pra o consumidor assim comum, né? Digamos comum. O assalariado realmente não tem condições de comprar um disco novo momento. Olha, a Som Livre, que é uma gravadora da Rede Globo, relançou alguns LPs clássicos dela e está vendendo numa base de R$150 cada LP. Exato. Isso porque é relançamento, porque o lançamento novo que ela está fazendo também, que é daquela cantora Maria Gadu. Vocês têm também aí um do Erasmo Carlos, tem, né? Tem o Erasmo Carlos, mas aqui já é outro caso, né? É outra gravadora que já tem outro esquema de comércio. Que o da Som Livre realmente tá fazendo muito pesado, porque um lançamento novo dela tá custando R$250. Um exemplo é o Acabou Chorare, né? Dos Novos Baianos. Esse é um dos antigos. Disco antológico, né? E foi relançado pela Som Livre. Com toda a arte original, inclusive, nesse mesmo LP aqui. Com essa mesma capa, porque esse é o original. Esse é o original. Ela já, a própria Som Livre fez um relançamento desse mesmo disco nos anos 80, só que diminuiu tudo, né? Só fez a capa. Essa capa é dupla. Ela tem um encarte dentro, tem várias fotos, sabe? Um monte de coisa. E nos anos 80 eles fizeram só com essa foto aqui, com o nome Novos Baianos e o disco pronto. E agora eles fizeram esse relançamento já respeitando a arte gráfica original. Já a outra gravadora, que é a Polisson, que retornou no ano passado as negociações para começar a voltar a fabricar disco no Brasil, aí está fazendo também vários lançamentos agora com preço já mais em conta. Né? Porque entre 70, 80, 90 reais, dependendo tá do lançamento. Caro, né? Ainda tá caro, porque você comprar um disco novo, importado, mesmo pagando frete, né? Por CDs e tal, não chega nem a R$50. Isso, você fala um disco? Um LP 50, novo. Importado, vindo com frete, com tudo. Não chega a R$50. E de qualidade, vocês superior, falaram superior. De qualidade superior. Jimmy Hendrix. É, 180 gramas, né? Que é a gramatura que todos os audiófilos, né? Que eles falam muito desse lance. Com encarte com 8 páginas. Caramba. Esse de qual gravadora é? Não sabe por qual. Essa aqui foi pela experiência, né? É que é uma gravadora que faz os relançamentos do fez esse como relançamento. É. Já, esse ano já? É. 2010? Tá super bonito. Aí saiu por R$70. R$70? Um disco duplo. Isso você importando, recebendo em casa? Recebendo em casa, pagando taxa, imposto, tudo R$70. Então tem alguma coisa errada aí. O que é isso? É erro de mercado? O que eles falam? Eles alegam. Há uma malícia em Eles alegam muito o lance de imposto, né? Que diz que os impostos que cobram na fabricação do papel, da importação da matéria-prima para prensar o disco, né? Petróleo é sempre petróleo um motivador. Mas não justifica. Mas aí você comparando com o mercado americano, por exemplo, não justifica, né? Porque lá a matéria-prima é a mesma, o processo de fabricação é o mesmo. A EMI também, a EMI do Brasil, né? Os discos do Legião Urbana, por exemplo, que nós encontramos hoje. Nós somos colecionadores, né? Compradores de vinil, chamamos de praga de sebo. Sim. Praga em qualquer sebo você Em todo lugar que você olhar. Mas no sebo esses valores são bem menores. R$100 você compra o disco original. A EMI está relançando, né, no mercado cada disco em torno de R$150. Nossa Senhora! R$150. Eu acho que isso também é uma falta de pesquisa, né? Até do próprio pessoal da produção que mas não tem a ver com aquela história da relação demanda. Justamente. É uma falta de pesquisa. Porque eles fazem relançamento de discos que, na verdade, não tem assim, muita explicação para estar sendo relançado com esse estardalhaço e com o valor que eles estão alegando o disco valer, né? Porque, por exemplo, no caso do disco Legião Urbana, em todo lugar você encontra muito barato.
Aí pra que, é que eles vão relançar esse disco de novo agora, assim? Se é tão fácil de encontrar? Eles podiam recorrer nos arquivos, que tem muito artista, que tem muita gente querendo comprar o disco e não acha. Aí vai achar o quê? Relançamento lá fora, que é o caso desses discos que ele estava mostrando. Esse disco psicodélico de música brasileira, o disco do... É, na verdade, isso aqui é uma compilação... Grupo brasileiro gravado nos Estados Unidos. Gravado nos Estados Unidos, é uma compilação de compactos, né, do rock, isso. Do rock aquela história nacional, do pessoal que ficava por baixo, lá do underground, 70, da Jovem Guarda, da MPB e exatamente. Tal. E lá fora foi relançado, né, recentemente. Uhum. Lá esse fora, ano, como vocês estão usando o termo, esse lá fora é só os Estados Unidos ou não, tem algum outro Estados país investindo Unidos, muito Europa, nisso? Principalmente o Japão. O Japão, é, no Japão ainda você vai encontrar mais disco brasileiro, mais do que aqui. Essa banda aqui mesmo, essa banda de São Paulo, né? Uhum. Eles... De um selo português. Ah, uma banda de São Paulo gravada São Paulo, em só Portugal. Que, eles são contratados de selo, né? Isso aí é CD. Nossa, esse inclusive tá todo diferenciado, né? É, vocês lembram quando começaram a fazer os discos? Porque antigamente era só era pretão chapado, né? E aí começou aí depois aquela... Depois começou cores para crianças. É, aquele disco de chorinho. Esse aí é todo zebradinho aí. É o que tá vendo agora, né? O pessoal compra o vinil, bônus. Aí vem o cartãozinho para você baixar o disco pela internet de graça. Como bônus também. Mas existe, mas legalmente. Legalmente, no caso, né? Porque para baixar de graça todo mundo baixa, né? Agora legalmente... Mas existe, mas já na década de... Acho que final de 50 ou começo de 60 já se começou a produzir esses vinis com formato colorido. O amigo aqui, ele mesmo tem um exemplar de um LP do Erlon Chaves, eita, né? Eita, eu esqueci de trazer. É um LP do Erlon Chaves, acho que de 64, 64 né? É 65, rosa, o Sábado Abadá, que fora relançado, né? Que, aliás, fora lançado na época com esse formato colorido, acho que violeta ou rosa, né? É. E aí vem até o papel dentro, explicando por que o processo e tal, aí dizendo que tem uma sensível melhora na qualidade sonora do disco e tal, não sei o que. Tem todo, né, um esquema de relação com a marketing cor. Em relação da cor com o disco, com a gravação e tal. É aquelas coisas, né, que todo mundo faz para vender o produto, né? Nós vamos para mais um intervalo e a gente volta daqui a pouco conversando mais um pouquinho com o pessoal do Clube do Vinil.